Okay. ok, um, dois, três. Hoje, dia 20 de setembro do ano 2018, estamos aqui ainda com o vereador Diego Ornelas, conversando sobre as melhorias, as indicações, o trabalho do vereador em favor da comunidade. O Câmara 1 quer saber, vereador, o senhor fez aí uma indicação muito importante, estão chegando as chuvas de verão e o senhor preocupado com a questão dos buíros. Qual é a sua real preocupação? É, no ano passado eu já fiz essa indicação, ela fiz antes das chuvas também, alertando o governo sobre alguns bueiros que poderiam entupir, que estavam entupido, que estavam dificultando -os com o escoamento pluvial. Agora também fizemos, no ano passado foi feito em muitas ruas, evitou alagamento, mas em outras não. Então estamos alertando mais uma vez com antecipação para que o governo faça os reparos, faça a limpeza dos bueiros, alguns até um, um aumento da galeria. Né, que isso aí já é um caso mais complicado. Primeiramente, limpando os bueiros já resolve uma grande parte dos, dos problemas. Então, a gente pede aí encarecidamente, foi feito aqui, aprovado por todos os vereadores, a gente pede ao governo que dê atenção para isso, em duas bases também, maneira. É Uma preocupação sua é em relação à prevenção com relação às chuvas de verão. Limpeza de bueiro facilita muito para a comunidade, dá mais qualidade de vida, demais. mais condições da de, de comunidade ficar despreocupada. Então é um trabalho preventivo. Com certeza, um trabalho preventivo. Prevenir é muito melhor que remediar, né, sempre. Né? Com certeza. Vereador Diego Ornelas, com mais essa preocupação com a comunidade de Duas Barras com essa indicação de limpeza dos bueiros, recuperação dos bueiros no município de Duas Barras. O Câmara volta daqui a pouco com mais informações.